Fala pessoal, começando mais um vídeo aqui no canal Quebra de Rotina. Dessa vez para trazer para vocês aqui, né, mais uma parte da entrevista do Rodrigo Tudor, né, na qual ele fez grandes revelações na rádio. Eu estou trazendo mais um pedacinho aqui para vocês. Só que antes de tudo, pessoal, você que não está satisfeito com a sua vida, você que quer melhorar de vida, quer ter uma vida melhor, você não está feliz com a sua vida e quer melhorar ainda mais, clica no primeiro link da descrição que eu preparei uma surpresa para você, beleza? Bom, como eu sempre falo, tá, o contato do Rodrigo Tudor sempre aparece na tela. Peço para vocês passarem lá no canal dele, que isso ajuda muito também, tá? Para vocês deixarem lá um comentário, uma opinião. E agora, então, fiquem com o vídeo. Pode rodar. Política brasileira. Nós estamos num ano de eleições. Nós teremos eleições calmas, tranquilas nas principais capitais, nas principais cidades do país. O que é que Sim. você prevê em relação a isso? Aquela agitação, aquele peso vai dar uma A gente nem vai melhorada. falar nome, quem vai ser o quê, não, porque o Rodrigo Tudor é danado. Ele vira e fala assim: fulano de tal vai ganhar. Então, não vamos nem falar quem vai ganhar, como é que vai ser, não. Eu até arrepio, porque o Rodrigo fala mesmo. Ele fala mesmo. É, porque se o sorridente mas fala tô mesmo. vendo, ou eu acerto ou eu erro. E 99% eu tenho acertado. Segue uma linha de tranquilidade. Eu não tô vendo tanta bagunça, como também falaram que ia ter. Não, eu acho que os quadros, vou te fazer um resumo. Os quadros permanecem muito os mesmos. Muita reeleição. Não vai ter tanta mudança, não. Bom, meus amigos, deixe suas opiniões aí embaixo nos comentários, tá bom? Se inscreva, deixe seu like e até a próxima. Um grande abraço.